com esses olhos que a terra há de comer, coisas que as minhas carnes chegam a tremer. Amigo na mesa, comendo, bebendo e usando de falsidade. Meu Deus, quanta maldade. Dentro da maldade, Jesus também foi traído. E por 30 dinheiros foi por Judas vendido. Censurar atos alheios não são méritos pra mim. Também tenho os meus pecados e a maldade não tem fim. Tenho visto com esses olhos, tenho visto com esses olhos que a terra te comer. Coisas que as minhas carnes chegam a tremer. Amigo na mesa, comendo, bebendo e usando de falsidade. Meu Deus, quanta maldade. Dentro da maldade, Jesus também foi traído. E por 30 dinheiros foi por Judas vendido. Censurar atos alheios não são méritos pra mim. Também tenho os meus pecados e a maldade não tem fim. Tenho visto com esses olhos. Armando Santos, Vera Barba da Portela. Tinha eu 14 anos de idade. Mas a minha aspiração era ter um violão para me tornar sambista. Ele então me aconselhou: sambista não tem valor nessa terra de doutor e seu doutor. O meu pai tinha razão. Está esquecido, seu verdadeiro autor. Eu estou necessitado, mas meu samba encabulado eu não vendo, não, senhor. Tinha eu 14 anos de idade quando meu pai me chamou. Sambista não tem valor nessa terra de doutor.